saberes. Foi por isso que nós lhe pedimos para eles estarem aqui com a devida vestimenta, as devidas vestes, e passo a palavra para dizer umas também palavrinhas o nosso adjunto Nuno Abreu. A nossa agenda, como sabem, é muito intensa e, portanto, não conseguimos estar sempre todos no mesmo sítio. Bom, mas vai ser muito breve. Dizer que estamos a iniciar mais um período, neste caso o segundo período de trabalho da Academia dos Saberes. Este ano, já foi referenciado isso, desde o arranque do ano letivo, temos uma academia maior, com mais gente, com mais espaços, com ainda mais dinâmica. E hoje, abrindo desta forma o segundo período, comprovamos isto muito facilmente. Com a Tuna, com o Cantar das Janeiras em Louros, com a abertura de duas exposições de grande qualidade também, e que sequer continuem estas exposições e outras sempre a ser renovadas, e portanto estamos com grande dinâmica, com grande vigor, digamos assim, e começamos o ano da melhor forma. Obrigado a todos. Põe um sorriso, não tem tristeza.
às vezes é preciso. Não se deve segurar e virar mais um sorriso depois de desabafar. Chora, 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 Carolina. Esse choro é para te chorar. Canta, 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 Carolina. Quando tem vontade de cantar. Chora, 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 Carolina. Esse choro é para te chorar. Canta, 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 Carolina. Quando tem vontade de cantar. Isto é uma Carolina. Portanto, porque eu comecei nesta casa há 10 anos a esta parte como porcelana. Portanto, a minha área era a porcelana e depois veio a seguir o patchwork e o patchwork tem a ver com o orgulho e depois veio as bonecas. Só que eu gostava de fazer uma formação de bonecas porque sempre gostei muito de boneca de pano, mas gostava de ir mais além e fazer uma moldagem de boneca. Portanto, estas nossas bonecas que nós temos aqui têm algumas matrafoninhas, mas são de facto bonecas modeladas. Só para vos dizer, vocês sabem o que é o enchimento nas nossas almofadas, só que é um bocadinho mais fininho, é um enchimento de fio. É um quilo, portanto, aquela boneca tem um quilo de enchimento. Portanto, para ela ser uma boneca para ficar em pé, ela precisa de ser rija. Vocês, quando passarem por ela, se não têm as mãos sujas, podem apalpar. Ela, portanto, é uma boneca que se põe em pé. Portanto, e para ela se pôr em pé, ela tem que ter estrutura e ela tem um quilo de pulmante lá dentro. Só para vos dizer que para encher uma boneca demora-se um dia. Às vezes é preciso, não se deve segurar.